Olha só que curioso, em algumas cidades do meio-oeste de Santa Catarina tem aparecido nos últimos dias insetos bem diferentes daqueles que a gente costuma ver por aí. São gafanhotos gigantes. É claro que a população se assustou. Eu também me assustaria. Morgana Fernandes, me diz uma coisa, por acaso esses gafanhotos têm alguma coisa a ver com aquela nuvem de gafanhotos do ano passado? Boa noite. Oi, Bruna, boa noite. 15 centímetros, dá para acreditar, né? E olha aí as imagens desses gafanhotos que foram registrados pela população e que estão circulando nas redes sociais. Mas esses gafanhotos não têm nada a ver com aqueles que apareceram no ano passado e que ameaçaram a agricultura, que apareceram em nuvens. Esses não trazem nenhum prejuízo às plantações, mas eles chamam bastante atenção, né? Afinal, eles são maiores do que uma mão humana. E um especialista explicou por que que eles aparecem por aqui. Olha só o que que ele disse. Estão distribuídas em todos os países da América Latina. No Brasil, inclusive, você pode encontrar essas espécies desde o Nordeste até o Sul. Assusta um pouco as pessoas quando se deparam, porque como vocês podem ver, esses gafanhotos estão entre os maiores gafanhotos do mundo. Porém, é natural o aparecimento deles nessa época do ano, logo depois de um período quente e em alguns dias que antecede a entrada das primeiras massas de ar frio no país. Tá aí, Bruna. E olha, você provavelmente conhece aquela crença popular de que quando um grilo aparece no ambiente, ele traz sorte. Mas e se for um gafanhoto desse tamanho aí? Daí é sorte que não acaba mais, né? O que que você acha, Bruna? Ah, sem dúvida, Morgana. É sorte para sempre, né? Obrigada pelas informações. Não é para se assustar, é para pensar e focar na sorte. Vamos falar de tempo agora? Muitas nuvens nos próximos dias aqui em Santa Catarina. A gente vai ver os detalhes agora no mapa da previsão. Dá uma olhadinha. A quinta-feira deve amanhecer com bastante nevoeiro em muitas regiões. No oeste, mais nuvens pela manhã e chuva à tarde também. No litoral, o sol aparece entre nuvens durante o dia todo. Nas demais regiões, mais nebulosidade pela manhã, mas o sol aparece no decorrer do dia. Que começa friozinho e gostoso naquela temperatura boa e vai aumentando aí ao longo do dia. Florianópolis, Blumenau e Criciúma tem máxima de 28 graus. Joinville, máxima de 27. Lages, mínima de 10. Chapecó, mínima de 17 e máxima de 29 graus, então, nessa quinta-feira. O SCC News de hoje vai ficando por aqui. Obrigada pela companhia, uma boa noite para você, cuide-se e até amanhã.